amigos, hola amigos, aqui do canal do Caio, aqui da Alemanha, diretamente pra, na telinha de vocês, com as últimas informações e as últimas imagens aqui na nossa região. Vejam só quanta neve, uma imensa neve chegou essa noite agora e, gente, o tempo passa, o tempo voa e a Rússia continua numa boa, gente. Pois bem, nós fizemos o boicote de gás, né? Mas no ano passado, a Rússia continuou o maior fornecedor de carvão da Alemanha. É, gente, o absurdo não tem limite, gente. O absurdo não tem limite, né? O Putin continuou, ano passado, 2022, sendo o maior fornecedor de carvão para a Alemanha. Gente, vocês querem mais absurdos? Fiquem ligados e também assistem os outros vídeos nossos, onde a gente tenta trazer a realidade para vocês, né? Os alemães não queriam mais o gás, mas precisavam do seu carvão, é, gente? Porque se a gente se desfaz de uma coisa, a gente vai ter que procurar de outro lugar uma, né, uma solução. Mas vocês sabem, né, que as atitudes tomadas pelos nossos queridos, amados líderes, né, foram assim, muitas vezes assim, eu pensei assim, essa atitude que eles tomaram, será que eles pensaram até o final e só foi assim, de um dia para o outro? Sem deixar passar pela cabeça o quê? Qual seria o resultado disso? Né? Já falei outras vezes sobre isso. No ano passado, a Alemanha comprou 13 milhões de toneladas de carvão da Rússia. 13 milhões de toneladas. E lembrando vocês, né? Lembrando vocês que fez agora, no dia 24, fez um ano que aconteceu a invasão e um ano que a Europa, os Estados Unidos, tentando através de sanções colocar a Rússia de joelhos. Agora, ontem me parece que saiu o 10º pacote de sanções, né? Mas, ao meu, que eu me lembro certo, 10 ou 11 milhões sanções que eles colocaram contra Putin. E olha lá o sozinho, gente, o sozinho. Antes, eu levei mais de uma hora e pouco para limpar tudo, gente. Para limpar tudo lá fora, carro, entrada, estacionamento de carro, etc, etc, pp. E agora, o sozinho, gente. Isso me lembra sempre dessas, infelizmente, dessas catástrofes que acontecem ao redor do mundo e muitas vezes, horas depois, aparece o sol e tudo assim, a natureza se normalizou e tudo vai indo. Enquanto nós, o ser humano, perdeu tudo. Familiares, casa, apartamento, carro, etc, etc. Né? Nossa, que tristeza, mas a natureza é a natureza. A gente tem que respeitar. Mas, gente, nós vamos continuar, gente. A Alemanha comprou 13 milhões de toneladas de carvão da Rússia. Isso é notável, pois as importações foram oficialmente proibidas desde agosto do ano passado. Com seu boicote ao gás russo, os alemães se meteram em apuros. Nós comentamos muito sobre isso ano passado, talvez vocês também assistiram esses vídeos, onde nós sempre falamos, gente, isso vai dar problemas, vai dar muitos problemas. E é isso que aconteceu, apesar do nosso querido ministro da Economia, Robert Habeck, disse que nós estamos tendo tudo sob controle, né? Os preços explodindo, né? Ele disse, ah, tudo, nós vamos dar um jeito, né? Claro. Ajudando as pessoas com um certo valor de dinheiro, né? Que sai de novo dos nossos impostos, né? E assim, amenizando os preços altíssimos de energia. Mas, gente, isso não... com isso eles não podem desfazer o erro que eles fizeram. Porque, afinal, nós todos vamos pagar para isso. Né, através dos nossos impostos. Né?
A consequência lógica desses apuros no qual o nosso governo levou a Alemanha, eles tiveram que importar significativamente mais carvão, mais de 8%, aumento comparando com 2021, para poder fechar as brechas de gás em seu país. Claro, a gente sai do mercado do gás, do fornecimento, fecha, mas a gente precisa de energia. Nós somos um país industrializado, gente. Nós temos muita, mas muita indústria que usa muita energia, química, aço, etc. Grandes indústrias, mundialmente grandes, e claro que eles precisam de muita energia. E a gente não queria mais o gás e, em comparação, compramos carvão da Rússia. Pois, é isso aí. Aparentemente, porém, o ministro da Economia, Robert Habeck dos Verdes, o nosso amado ministro, né? E o governo alemão não estavam suficientemente preparados para isso. É meio cegos, né? Nas decisões ou de propósito, ninguém sabe, né? Pois, apesar de todas as ameaças de sanções contra a Rússia, eles tiveram que ir às compras ao encontro ao Putin. Segundo a associação, escutam só, dados oficiais, né? O Caio vem novamente com dados oficiais para vocês, né? Segundo a Associação de Importadores de Carvão, chamado VDKI, os alemães importaram 13 milhões de toneladas de carvão duro da Rússia no ano passado. Isso significa que Moscou continua sendo o maior fornecedor de carvão da Alemanha. Embora o volume total tenha diminuído 37%, como foi relatado no jornal Zeit Online. Mas continua o maior fornecedor, aquele que, contra o qual a gente impôs várias sanções, pacotes de sanções. Vocês lembram, né? Ele continua o maior fornecedor de carvão. Gente, vocês, que loucura que nós estamos vivendo. E que bom que você, juntamente comigo, a gente pode trocar essas notícias, né? Para depois a gente começar a pensar o que pode significar isso tudo na verdade, né? Pois bem, em agosto, entretanto, a importação de carvão russo foi completamente proibida. Vocês lembram ainda, né? Nós também comentamos. Os Estados Unidos, os nossos maiores amigos, né? Desse, não sei quanto tempo, né? Mas desse, a guerra perdida, compensaram o declínio e assim se beneficiaram. Não. Mas isso só aconteceu por acaso, né? Que eles se beneficiaram das sanções contra os russos. Eles forneceram aos alemães, escutam bem, 9,4 milhões de toneladas, 32% a mais do que no ano anterior. Mas isso só foi por causa da amizade que nós temos, né? Isso não foi porque eles se aproveitaram da situação. Não. Quem pensa isso, ele está enganado. Isso foi para poder ajudar os alemães, né? E nada além disso. A Alemanha precisa do carvão adicional. Escutam bem agora. Estão sentados? Não. Então, por favor, sentem-se na poltrona, porque o absurdo que nós estamos vivendo nesse mundo atual não tem mais limite. A Alemanha precisa do carvão adicional para gerar eletricidade e também retirou as usinas elétricas alimentadas a carvão da reserva para esse fim. É claro, se a gente não consegue mais receber gás o suficiente, né, nós precisamos de energia. A gente tem que tirar de algum canto. E resolvemos então comprar carvão, né, lá do nosso amigo do outro lado do oceano, né? E retiramos grandes usinas de carvão da reserva. Quer dizer, eles estavam meio parados, né? Mas como reserva, em qualquer ocasião que necessitasse, nós tiramos, né? Isso quer dizer o quê? Alta queima de carvão, gente! É, né? Nós que estamos a caminho do Green Deal, né?
Mas, enquanto tem pessoas, a última geração, né? Que se colam nas ruas. Que se colam nas ruas para o povo não poder mais andar de carro. Enquanto isso, a gente tira usinas de carvão da reserva para queimar mais carvão. Para, logicamente, assim conseguir mais energia. Nós estamos no absurdistão aqui. A indústria siderúrgica, em particular, precisa urgentemente, logicamente, da fonte de energia. Também a indústria química. A BASF, maior indústria química do mundo, que agora disse que vão fechar parte e produzir menos. Parabéns aos nossos queridos líderes. Eles conseguem, sabe o quê? Levar a Alemanha, sabe para onde? Lá para baixo. Em poucos meses. Eles conseguem. Fazem de tudo, né? Mas eles têm tudo sob controle. A grande desvantagem disso, de ligar novamente mais usinas de carvão, a queima de carvão produz significativamente mais dióxido de carbono prejudicial do que a gás natural. Mas não interessa, gente. Não interessa, porque a gente quer deixar a Rússia de joelho. A gente faz de tudo, né? E ao mesmo tempo... dizem, come menos carne, usa menos carro, te cola nas ruas, né? Porque o mundo vai acabar e ao mesmo tempo, gente. Né? Nós temos a guerra que está sendo fornecida pelos países ocidentais que querem o Green Deal. Mandando todas as armas, né? Mandando tanques que usam, tanques que necessitam de 500 a 1.100 litros de diesel por 100 quilômetros, depende da atividade deles, né? Isso tudo faz sentido? Para mim não, gente. Né? Eu... deixo vocês com essa notícia do absurdistão aqui na Alemanha, né, da Europa e do mundo, com as imagens do trem aqui no fundo do vídeo. E mando um forte abraço para todos vocês. Até no próximo vídeo com mais absurdos aqui nesse mundo atual. Até mais, gente.